Jorge, que bom teres mudado de ideias em relação ao Wendy. Afinal, ela ainda é uma criança. Oh, Mary, sabes que eu não estava a falar a sério, não é, Nana? Oh! Wendy? Wendy, o que é que estás aí a fazer? Oh, mãe, voltamos! Quê? Todos menos os meninos perdidos, que ainda não estavam prontos. Perdidos? Prontos? Para crescer. Por isso voltaram para a Terra do Nunca. Terra do Nunca? Ah, sim, mas estou pronta. Estás? Pronta para crescer. Oh, oh, isso... Bem, minha querida, tudo a seu tempo. Se calhar, fomos muito... Oh, mãe, foi uma aventura fantástica. A Sininho e as sereias e o Peter Pan. Oh, ele foi o mais maravilhoso de todos. Até quando fomos raptados? Raptados? Uhum. Eu sabia que o Peter nos salvava e salvou. Todos lhe chamámos Bacalhau. Oh, quer dizer, ao Capitão Gancho. E depois fomos de barco pelos céus a navegar. Mary, eu vou para a cama. Oh, mãe, ele é maravilhoso, não é? Vê só como ele consegue pilotar o navio. Jorge! Jorge! O que foi agora, Mary? Nana, tu viste? Sabes, tenho uma sensação estranha de que já vi este navio antes. Há muito tempo, quando eu era menino. Jorge, meu querido. Paizinho. Sorris com o coração, pois não há melhor canção. Alegria está no ar, tens o mundo a cenar.